Mantém ela pra fora. A gente vai fazer uma medição com mais ou menos 2 centímetros. Não precisa encostar o paquímetro. Essa marcação é só de referência. Ela não é... Não precisa ficar centralizada. Porque com essa técnica nós vamos fazer uma marcação na lateral, no mesmo alinhamento, como se fosse assim, ó. Aí eu vou levantar a cabeça um pouquinho, levantar a língua um pouco. Pode levantar a língua assim, isso. Põe ela mais pra fora e levanta. Levanta ela bem. Pode levantar mais. Isso. E aí, pessoal, ó, nesse mesmo alinhamento eu vou marcar bem nessa linha média da língua. Pode manter ela levantada. Isso. Pronto, agora eu vou pinçar. Pode pôr a língua bem pra fora agora. Peraí, deixa eu. Pode pôr ela bem pra fora. Ah! Prendendo a parede. Isso. Aqui tô vendo a marcação. Agora vou encostar na marcação, vou alinhar aqui, vou inclinar um pouco e vou fazer a perfuração. A agulha saiu, eu posso terminar de passar, atravessar a joia, vou realizar
retirada do catéter. Ainda não vou tirar a pinça. E vou. Só tô bem pra fora a língua. Não tem problema babar não, tá? Pode ficar tranquilo. E vou. Pronto, aí encostei a bolinha, agora eu vou tirar. E agora eu vou fazer. Pode ficar tranquilo, é normal. Agora eu vou fazer. Pra pôr bem pra fora a língua. Yeah, I could never leave, 'cause I needed that feeling.
Valorant. Mas papá. Para papá. Tá aqui nosso competitivo. Nossa coisa aqui. 22 PDL. Ah, mas também que eu joguei malzão, né? Não tava prestando atenção aqui. Zerou de novo, né? Zero. Danada. Vambora. Acertar isso aqui. Falta quanto exatamente aqui pro contrato dessa bonequinha aqui? AutoCAD. AutoCAD aqui, tem que liberar aquilo ali ainda. A Ryzen aqui eu já. Deixa eu ver o contrato. Já Partida tô no encontrada. chaveiro. Escolhendo, eu já tenho. Tem que ser suva, né? Aonde quer que forem, Que é o que. Vou encontrá-los. Dos bonecos que tem disponíveis aqui é o que eu sei jogar, entre aspas. Ferro não sabe jogar com nada, filho. Tem menos a noção. É menos pior a noção. Fica de boa, descansa, já comigo. Fica Eu de saio daqui boa, até a gente descansa, vencer, tá? Já comigo. Nós vamos lá mesmo? Então tá bom, a gente vai. Danado então. Os cara vai ficar 3, vai ficar. Aí começamos bem. Aqui podia estar igual o LOL então, né? Já que é tipo pra ficar. Localizando. Eliminado. Inimigo no meio. Estão aqui. Dardo de choque. Aqui. Bem aqui. Recarregando. Ai, desgraçado.
vai te plantar. Testa um inimigo. Não era um. Sei lá, só plantei, não fiz mais nada. Recarregando. Eles querem brigar. Quem somos nós para dizer não? Nein. Deixa eu tentar. Será que a gente vai long aqui mesmo? Tipo assim, teoricamente os caras iriam economizar agora, né? Mas aqui não faz muito sentido eles economizarem. Avante! Revelando área. Encontrei. Bloqueando visão. Aqui. Aqui. Os caras vão por trás, né? Vou esperar aqui, deixa eu falar aqui. Socorro. Aqui. Inimigo. Bem aqui. Inimigo no C. Inimigo. Recarregando. Obrigada. Inimigo no C. Instalando granada explosiva. Localizando. Estão aqui. Um inimigo. Tá o último jogador garantiu o round. É isso aí. Analisar e aprimorar. Garantiu o round, tá bom. Obrigada. Se eu comprar a Phantom agora, eu fico sem grana. Deixa eu comprar isso aqui, ó. Assiste toda hora que aí não canta. Torreta a posto. Instalando alarme robô. Cuidado. Bot, Spike já era. Spike no chão, meio. Último jogador vivo. Quer me ver sério? Então toma. O cara ficou parado na minha frente igual estátua, mano. Licença aqui. Não para de curar! Não. Revelando área. Vou deixar eles entrarem. Não resta ninguém. Arcos e flechas são antiquados, mas às vezes tradição é a melhor saída. Yeah. Recarregando.
vocês vão meio, será, se pá? Alarma no norte! Unidos! Colocando vigia. Vem aqui. Aqui. Eu não exportei. Despachei. Tá, levei. Gastão mínimo. Reina tá fundo. Foi ela que me matou, não foi? Aqui. Véi, tem ult, mas tudo bem, não precisa não, esse round é nosso. Deu nós, deu nós, é o que importa. Incrível, deu treinamos para isso. É o que importa, amigos. Ult não tá pronta. Recarregando. A minha tá. Recarregando. Eu sou péssimo usando a negócio de sombra, na verdade. Localizando. A Spike caiu. Tô com Spike. Alarma boa ao ataque. Não se mete comigo! Aqui! Encontrei! Inimigo no A! Toma sua cola! Eu sou o caçador! F42, não sei. Revelando a área. Gasta um mínimo. Recarregando. Arma aqui. Spike plantado. Esse cara caiu. Eu sei o que precisa ser feito. I know. Sabe, então faz, cara. Pra nós ganhar. Vem aqui. Eu só vou lá. Toma cuidado. Cuidado. Recarregando. Instalando alarma. Localizando. Torreta a posto. Viu eu entrando, será? Esquivando. Aqui. Tá suave. Os caras vieram igual louco também.
A Reina passou pro meu bombe, eu não entendi nada. Conseguiu entrar na minha mão. Impostora morta. Sua missão é tão ruim. Ok. Deu nóis. Pô, se for verdade que esse cara tá ficar bem paia, né, viado? Bem paia mesmo. Eu vou só fazer um fake A aqui, ó. Fingir que coletei a informação lá, tá ligado? O cabelo tá precisando de uns retoquezinhos nessas luzes dele aqui. Deixa eu cortar também, que tá feioso. Revelando área. Inimigo no C. Colocando vigia. Detonei. Se foi. A Jet. Eu vou brilhar mais que o Jade antes deles. Recarregando. Aqui. Será que eu consigo entrar meio aqui, mano? Na cara de pau. Vou fazer a mesma parada, só que ao contrário agora. Tipo, dar um off. Obrigada. Obrigada. Partiu! Cuidado! Revelando área. Encontrei. Colocando vigia. Olha essa. Vai plantada. Pra você. Ao meu comando. Ah, que o cara já veio mirado aqui. O cara é bom, mano. Cara, o ferro tá inteligente. Aí, deu ruim. Essa a gente perde. Subindo. Ih, que parede feia da caralho. Sai daqui. Ó, matou ainda. Caralho, que cara. Nunca critiquei, mano. Deu nóis, deu nóis. Resta um inimigo. Meu merda. Anotem suas observações e vamos tentar de novo. A minha observação foi que eu subestimei os caras e não sei guardar a pizza direito. Essa é a minha observação. Será que serve? Ou nem, ou nem, ou nem. Ponte pronta, socorro! Tamo junto, mano! Tô a caminho, tô a caminho, tô a caminho, tô a caminho. Localizando. Spike no chão, Spike C. Já era. Nossa, caralho. Aí é foda. Abre o olho! Não se mete comigo! Tô com a Spike! Morto um jogador vivo! Spike no chão, C. Foi mal, galera. Ah, eu trolei também. Tô mirando no pé do cara. O que me diz, drone? Pronto pra esticar as asas? Não sei jogar de Vandal, hein? Caralho. Jogar de nada, mas de Vandal parece que é pior, mano. A melhor arma do... Caralho, minha língua travou. A melhor arma do jogo
Deus, uma lasca no estrepo. Mano, eu... pra sobreviver, vou dar um tem que chato. Calma. Torreta postos. Ai, bora lá, time! Cuidado, recarregando. Parede erguida. A verde. Aqui vai plantada. Derrotado. Cuidado. Contagem iniciada. Cuidado. Arma aqui. Maluco no céu. Resta um inimigo. Última rodada deste tempo. Vai tudo pro saco depois disso. Vamos gastar. Preciso de entrega. Valeu. Tá bem com o meu dinheiro. Arma aqui. Tá arma aqui. Com o meu dinheiro, viado. Arma aqui. Bora curtir isso aqui. Revelando área. Colocando vigia. Bloqueando visão. Ai, plantada. Encontrei. Aqui. Caçador! Dardo de choque. Aqui. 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 Tchau. Granada expansiva. Resta um inimigo. Ah, esse cara tá base. Arma aqui. Troca de lados. Sigam minhas indicações. Eles não podem se reposicionar. É... sabotando a equipe. Porque, tipo assim, o cara tá no jogo, mano. Senão ele caía, tá ligado? Se fosse só a internet. Torreta posta. Que não é o caso, mano. Morreu. Spike plantada. Eu morri da maneira mais feia possível, velho. Atrás dessa caixinha aí. Tá atrás dessa caixa aí, velho. Essa é um inimigo. Que isso, hein? Cago aí!
Último jogador vivo. Uau, matou todo mundo, mas deixou defusar. Uau. Não morre, tá? Você precisa de ajuda, deu bom, deu só bom. Me pedir. Que isso, filhão? Já tá gastando dash assim. Esse cara vem. Pare de pensar. Que eu tô... Este é o meu trabalho. Colocando o chão. Maluco no B. Inimigo no C. Spike plantada. Jets no chão. Tua caminho. Localizando. Instalando granada expansiva. Granada expansiva. Resta um inimigo. Tamo bem, tamo bem. Obrigado. Match point. Uma única batalha nos separa da vitória. Yeah. Arma aqui. Vitória dos defensores. Valeu, galera. Quantas horas? Tem que ficar de olho nas horas aqui, vindo. Será que dá pra pedir almoço aqui? É, dá, né, mano? É 3h30 lá. É. Vamos ver iFood aqui. Pera aí. Eu ia almoçar, mas mudei de ideia, porque... Partida encontrada. Eu vou trabalhar mais tarde, fazer umas perfurações de pincel. E na padaria que tem lá perto, mano, tem uma torta de frango muito da hora, tá ligado? Aí eu vou preferir deixar pra comer lá.
Escolha um agente. Ó. Sou tanto espada quanto escudo. Lembre-se disso. Tava dormindo, viado. Ô, oh, Raze! Raze! De balena! Vazando daqui! Eu sou perdido nesse tapa, vazando! Mas... Vai, vai, vai! A gente começou defendendo. Spike no chão, B. Aí ele tá aí, Jet. Resta um em dois. Tá céu, tá céu. Recarregando! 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 Spike no B. Desde que tentem passar por mim. Cheguei de seja na pavoro, tô tá? Vazando. Já tomou ele, foi daqui. Dois catilipapos na cabeça. Vai deixar de ser burro. Vou mostrar pra eles. Lindicaio. Parede erguida. Vai, vai, vai! Quase que eu jogo minha arma fora, viado. Tem passo A aqui, muita galera. Acabou o reggae. Ao meu sinal. Estão céu? Ou já estão no fundo? Os dois. Dei 22 na Astra e 78 na Arena. 150 na Arena e 22 na Arena.
Spike no chão, A. Resta um inimigo. Fim de papo. Boa. Spike no ar. É difícil não ficar com a comida. Tô vazando. Bem provável eles virem aqui agora. Ué. Vai, vai, vai. Então tá bom, né? Não fizeram nem risco. Sem cargas. Ué, acho que vai ser aqui. Barreira criada. Dá a volta, amigo. Ai, morri. Ah, mano, o cara tava em cima do treco. Bora pegar os idiotas. Mano, eu não vou parar de dar B, velho. Eu vou continuar insistindo lá, tá ligado? Fecha Celso aí. Dá. Minha ultimate não tá pronta. Parede erguida. Fica aí, Jack, não avança não, fica aí, fica aí. Otário no lado atacante. Ah, não deu tempo, mano. Os caras me. Oh, fica esperto pra virar, mano. Tá demorando. Spike plantada. Tô chegando, né? Três pra mim. Último jogador vivo. Quanto eu morri? Aí é foda. Vocês podem ficar vivos, faz favor? Eu odeio fazer amigos novos. Explode tudo, Raze. Barreira criada. Aqui. Raze tá aí, cuidado. Ah, mas que isso? Dois, Felipe! Não se mete comigo! Spike plantada. Inimigo no ar. Último jogador vivo. Bloqueando visão. Thank you.
300 pontos. Fui! Vai, vai, vai! Nós podemos superá-los. Fecha céu, Sage. Fecha céu, céu. Barreira criada. É aí, é aí. Sem cargas. No chão, A. Pega eles. Te curando. Resta um inimigo. Cuidado! Sage, me cura. Tô sem cura, meu. Curei a vibe. Spike tá aí com vocês? Tá aí mesmo. Tá aqui comigo. Spike aqui. Restam 30 segundos. Não é possível que eu... Tá aqui, ó. Suas táticas falharam. Meu conselho? Não toma tiro. Vazando daqui! Mano, fechar céu aqui é bom e não é ao mesmo tempo, tá ligado? Vai todo mundo dançar! Parede aqui! Aqui! É a arma. Caraca, é o Pinas. Taca veneno lá em cima, não? Resta um inimigo. Sai. Vamos deixar junto, vamos jogar junto. Vivo. Achá, linda, boa. Alguns vermes nascem pra morrer, como ratos de laboratório. Paredar céu de novo. Ela vai ter que quebrar. Só que dessa vez eu vou subir junto, tá ligado? Parede erguida. Uma galera. Chegou, Reg! Tá céu, tá céu, tem de céu. Tem... Inimigo no B. Spike plantada. Não foi por ali mesmo, Zé? Sua missão não acabou! Último jogador vivo. Ah, valeu, mano. Vai mais devagar, gente. Tá indo com tudo. Quem é o sufoco primeiro?
Tô vazando! Alguém comprou isso pra mim? Obrigada. Valeu. Dessa vez... Tá no fundo aqui, não fica junto com os dois não, pô. Recarregando. Resta um inimigo. Ah, tá fundo, tá fundo. Entre os dois juntos, entre os dois juntos. Tá aí. Spike plantado. Tempo. Entra junto, vai, entra lá junto. Vai, fogo! Corre. Vai. Era pra entrar junto, mano. Talvez desvantagem eles. Perdemos de burrice agora. Tava os dois, era só entrar junto os dois, pô. Um morria, outro matava ela. Preparem-se. Vamos lutar mais uma vez. Tá, vou ter que... Essa tá mais encerradinha. Mas vai, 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 vai! Tá noção do mapa ainda, tá ligado? Tá tudo lá, mano. Desgraçado. Vários inimigos A. Spike plantada. Inimigo no ar. Ah, eu bugo com essa arma. Vou pegar essa desgraça, mas não sei jogar com isso. Último jogador vivo. Última rodada antes da troca. Não minha podemos guardar não nada depois disso. Essa... Gaste tudo. Essa arma, tá ligado? Eu sou muito ruim, moleque. Bora ganhar. Avante! Foi dada a largada. Suponente morto. Inimigo no B. Avança na linha. Você não matará meus aliados! Mano, a gente é muito perdido, ela sai correndo sem se mexer, moleque. Resta um inimigo. Você tem último. E a faquinha, mano, é foda, mano. Boa bala da arma, mano. Troca de lado. Sem facada, hein? Pior jeito de morrer. Bora, Pantanar. Vazando daqui! Vai alguém cavar pela... Isso. Recarregando. Quem tá rushando? Cara, que isso, mano? Era pra dividir aqui, eu vou ficar solo aqui.
Caralho, mano. Os caras me perdi. Bora tocar um. Ei, fica aí, fica aí, fica aí. Chiu, chiu. Chifre, chiu. Espera aí, feijão. A pistolinha é foda, mano. Jet foi pro saco. Vira, vira, vira. Vira. Ah, dá pra virar agora. Tem cura safe? Não tem não, tem não. Vai na. Já do corte, vamos vir corte. Sem cargas. Parra Spike aí, ó, e põe a parede. Restam 30 segundos. Spike plantada. Viu, já foi. Carreira criada. Você ficou preso na parede aí, fodeu. Essa é a intenção. Tá bom, se tá ele furar, eu tô aqui. É mais fácil pegar vocês aqui. Corre jogar bomba, já era você. Acho que ela não tem, não. Inimigo no B. Último jogador vivo. É, não tem bomba não. Resta um inimigo. Já era. Clutch. Foi pra isso que treinei. Teve sorte que ela não tinha bomba, hein? Não, eu já fragava que ela tinha gastado, Chica. Tá ligado? Levar tiro dói. É, no começo ela gastou, é isso. Vai onde? Vamos B agora. Recarregando. Vai mais um lá com a Raze, vai mais um com a Raze lá. Deixa aqui um comigo. Não, fica, Jet, fica. Vai no fio, no... Tá subindo pelo fundo aí, ó. Tá assim. Ah, não soube consertar a mira, mano. Isso é ruim a foto. Risicó. Ele tá no gelo, ele tá no gelo lá atrás. Não avança não, protege a Spike. Protege a Spike, não avança não. Já era, boa. Rodário no lado defensor. Alguém tem um curativo? Acho que eu estourei um dedo. Ou dois. Ou mais. Vai qual? Vai B de novo? Vocês que sabem. Vamos B de novo, né? Vamos B de novo. Põe a Spark bem naquele cantinho e põe um giro de se der tempo, né? A gente vai dar a cara aqui. Aqui! Não, no chill. Não. No chill, no chill. Matei a cópia.
6, sobe 6. E no canto e põe a barra na parede. Vai plantada. Parede erguida. Inimigo B. Cuidado! Péssimo jogador. Não, você fica pra um lado ou pro outro, mano. Eu trolei. Viu, põe a mira pra baixo, pô. Veja que ela quer usar a root dela. Acho que ela tá sem cone também. Carregar e atirar. Se fosse você, acho que fácil, fácil. A gente que tu. Entramos até legal, pô, lá. Faltando só manter. Vamos lá, ficar na entrada, mano. Se esperar um pouquinho, um vamos pouco da cara aqui. Aqui. Faz barulho A aqui e vocês entram B. Eu vou fazer barulho. Não tem shift não, mano. Foi dada a largada. Inimigo no B. Ela tá aí, gente. Ela tá aí. Ela vai sair. Caralho. Spike no chão, lá do atacante. Peguei a Spike. Último jogador vivo. Nossa, mano. Ela quer mirar certinho na pessoa. Tá tirando nem louco, pelo menos. É mais! Você tem ult também. Usa root lá e já era, querido. Dentro do container, dentro do container. Nossa, boa, mano. Boa. Foda essa, hein? Você tem que usar o shift, mano. Agora, sai correndo, os caras já ficam sabendo. Notaram, tá ligado? Algum padrão? Tô de ult também. Vamos B, vai. Cada um vai usar ult e já era. Vem, seis. Próximo. Vai, seis. Gente, conta pra Spike, seis. Inimigo B. Menos um. Sua missão não acabou. Tá céu, gente. Sem cargas. Não fica junto, não. Se não dá um tiro, mata os dois. Sejam divididos. Último jogador vivo. Ele não usa root, não usa as coisas, ele é pra usar, não usa, mano. Resta um inimigo abatido. Não se mete comigo! Restam 30 segundos. Parede plantada. Parede erguida. Boa, filho. Tô de saco cheio deles. Aqui. Menos um.
lutem! Vai A ou vai B? A. Aqui. Ele não comprou arma. Barreira criada. Dá cover. Vai plantada. Bombinho na boca. Aqui. Último jogador. Desgraça. Tem cooldown, não? Que? Você falou alguma coisa? Ah, meus ouvidos estão zunindo. Pegar sim. Eu quero. Vamos ver. Tipo, espera um pouquinho que eles vão rushar aqui, ó. Dos dois lados. Tem que esperar eles rushar, mano. Sim, sim. É no fio. Tira a cara aí, Neon. A Reina vai vir só as costas aí, Neon. Bora. Vem. Tem logo os duas aí. A gente ficou fechado aqui, mano. Ali, ó, dá a cara toda hora. Foi mal, vai, Bad. Bombinho já foi. Fudeu, vamos pegar Spike ali, mano. Último jogador vivo. Morou muito. Coragem. Somos Valorant. Somos guerreiros. Não, usa ult. Não sabe usar, não sabe atirar na ult. Vamos tentar entrar todo mundo A por aqui mesmo. Só que espera um pouquinho que a Reina vai avançar, certeza, mano. Aqui, ó. Aqui. A Reina é muito curiosa, né? Ela sempre dá cara. Vambora! Fica mirado aqui comigo, ô Neon. Ela já vai chegar vocês, cuidado. Vários inimigos, toma essa! Barreira criada. Ah! Quer virar B? Spike no chão, lado atacante. Último jogador vivo. Match point. Ninguém vai lembrar deles. Já ult, não. Vem B, vamos B. Parede erguida. Foi dada a largada. Thank you.
plantada. Matei. Te curando. Sem cargas. Morreu. Resta um inimigo. Eu sei o que precisa ser feito. Tem root, sim? Tem, tem. Quem não tem, pega aqui, ó, o orb aqui, ó. Acho que a Raze, né? Que a outra não usa. Vamos tentar entrar bem por aqui. Vai por aí que eu vou por aqui sozinho. Vai lá, Lil, com ele. Recarregando. Tem cura aí, Tei? Tenho não, mas tem ult, qualquer coisa. Pega ele. Resta um inimigo. Você não matará meus aliados. Inimigo no B. Resta um inimigo. Pra você. Hora da folga. Boa. Oi. Essa briga ainda não acabou. Pega a ponte de vai ter céu provavelmente agora, é o Reis. Vai. Pode virar, vira ah. Rapidão, vira rápido. Não se mete comigo! Barreira criada. Pega ele. Já dá um na entrada. Cadê um na entrada? Tá em cima. Ah, Reina em cima que me matou. Exterminação. A Reina tava seu. Vai ter portal aí também. Do seu lado. Chegou, último jogador vivo. Veneno? Boa. A boa é foda de pegar, mano. Eles vão sofrer. Apertar X pra usar ult.
Eu acho que ela não tem mic, né? Olha, é de mesma. Vaza. Vai aonde? Vamos ver, qualquer coisa vira. Vamos ver, se a Carol com K jogou o negócio dela aqui, a gente vira. Carol com K. Parece, né? Pior que parece. Entra pra eu entrar com a Spike já? Inimigo abatido. Ruxa, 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 já era. Tem ult. Spike plantada. Parede aqui. Ô, caralho, esse treino tem cooldown, mano. Uma galera no peito. Toma essa! Lá vai cá. Sua missão não acabou! Resta um inimigo. Oi, te achei! Boa! Boa! Batamos, guys. Vazando daqui! Ai, mudou. Nossa, achei que eu ia perder o último. Prorrogação. Não importa o que aconteça. Não, pera, eu perdi, ô, caralho. Tampa, tampa achar o 6. Beleza. Não tem avança não, deixa ele estar, deixa ele estar, não avança não. Agora tá. Não, fica com a 6, que eu vou ficar com a Viper. Barreira criada. Spike no chão, A. A Raze subiu o seu negócio aqui. Boa tentativa. Toxina subindo. Baixando toxinas. Espera aí, não entra ainda não, Raze, espera aí. Ô, Jim, tá no chão perto do meu corpo aí. Resta um inimigo. Vamos entrar junto. Entra junto. Último jogador vivo. Acabou. Tem veneno. Restam 30 segundos. Spike plantada. Que isso? Boa. Que a barba tá sagrada, nossa, deu uma tremedeira em mim aqui, um suador. Ultimate pronta. Spike desarmada. Nada, foi frio calculista. Foi foda. Troca de lado. Match point. Vamos entrar aqui, ó, por aqui todo mundo, e a gente já sabe que a Raze vai rushar. Só ficar todo mundo mirado. É fora que segue a gente mesmo, vamos rushar B, mano. Ah, demorou então. Tá mais fácil. Acerta mais. Ah, acabou a folga. Agora é bom vir, Ah, morri no céu aqui. Spike no chão, B. Spike tá no céu. Chegou, Reg! Último jogador vivo. Usa teu E, Neon. Sai fora daí. Pega a Spike, vai, sai. Foi foda agora, mano. Troca de lado. Ter pegado a Spike, mano.
Vamos ganhar. Prorrogação. Não passam de insetos. Tô vazando. Eu já vou paredar aqui no bimbo. Parede erguida. É bebe. Eles entraram aqui, eu acho. Otário no lado atacante. Albi. Sem bebe. Cargas. Spike plantada. Último jogador vivo. WP de jeito. Lá vai cá. Foi dada a largada. Troca de lado. Poder não decai. Match point. Peça ajuda e você receberá. Vou tentar entrar aqui. Fica os dois aí, fica os dois aí. Albe. Unidos! Ah. Vai lá, vai lá. Puxa. Ao pó voltará. Próximo jogador. Spike no chão. Defensor. Saia daqui. Te fechar esse. Essa é um inimigo. Quase eu peguei a outra, mano. Foi da hora marcada. Foda, hein? Ter perdido esse aqui. Perder 20 nessa aqui foi foda, hein, velho. Tá. Ai, cara, que bosta. Ai, ai. Foi triste, velho, ter perdido essa, hein? Partida encontrada. Oh, na real dei mole.
alguém podia quitar. Porque eu quero ver... Eu quero ver o CBLOL. Mano, 3 duelistas é bem mimi, velho. Puta merda. Os caras não sabem jogar com outra coisa. Isso. Não coloca não. Obrigado. Sai fora. Sai da fila. Opa, sai da fila. Oh, vou ver o CBLOL então, guys. É isso, fica assim. Até mais tarde. Na verdade, deixa eu ver o jogo de quem que tá passando, né? Mas fica assim, até mais tarde. A gente volta aqui pra fazer mais live. Mas agora eu vou dar uma assistidinha no CBLOL ali, tamo junto, falou.